Pessoal, aqui quem tá falando meu Paulo Hard Games. E galera, eu tô com mais um vídeo. E antes de começar o vídeo, eu peço pra vocês deixar o seu likezão maroto, se inscrever no canal e ativar o sininho pra perder nenhum vídeo, beleza? E também tá comentando aí os comentários pra vocês. Tá aí, beleza? E hoje dentro eu tô com mais aqui um Paulo Responde. Sim, galera, tô com o Paulo Responde. E galera, vamos dar uma hashtag 2 de Paulo Responde, né, galera? É claro, né, mano? Já deixa seu like, se inscreva no canal e ativa o sininho pra perder o vídeo, beleza? Também comenta aí nos comentários. E pergunta aí, galera. Por favor, galera, não só dá like, show não, também. Por favor, galera, eu peço pra vocês, antes de começar o vídeo, eu peço pra vocês já deixar um comentário aí. Vou dar 10 segundos, beleza? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, beleza? Deu ou não, mas vai dando aí, beleza? Já deu comentário? Faz uma pergunta aí pra mim e é isso, beleza? Faz uma pergunta bem legal. Você pode, no máximo de perguntas, você pode fazer 2 perguntas, beleza? Então vamos lá, galerinha, pra primeira pergunta que me fizeram aqui, peraí. Deixa eu vir no celular aqui, porque é mais fácil, entendeu? Quantos anos você tem? Olha aqui, essa pergunta aqui é do Paulo Henrique, nossa, igual meu nome. Quantos anos você tem? Essa mensagem aqui, essa daqui, ó. E como vocês podem estar vendo aqui embaixo, quantos anos você tem? Paulo Henrique, eu tenho 12 anos, beleza? Fiz nesse ano aqui, fiz em janeiro, 19 de janeiro, beleza? Então é isso, beleza? Showzinho? É nóis. Bora ver a segunda pergunta. O que você deseja fazer com o dinheiro que tu vai ganhar do YouTube? Ganhar, ele escreveu ganhar, mas é ganhar. Eu entendi o que ele quis dizer. Olha, o que eu vou fazer? Eu vou ajudar minha mãe com o dinheiro do YouTube que eu vou ganhar, porque eu vou começar a ganhar dinheiro agora, beleza? Então, tipo, eu também vou fazer uma conta no Fredon. Vou entrar na Fredon também, porque eu não entrei ainda na Fredon. Só fiz conta no Google AdSense, né? Vou fazer também parceria com a Fredon. E, vou... O dinheiro eu vou estar comprando muitas coisas pra mim que eu preciso, né? Vou estar comprando câmera pra me gravar. Minhas coisas tudinho, beleza? Me arrumar tudinho, meu quarto. Vou comprar meu quarto, meu... Mano, vou comprar tanta coisa pra me gravar, entendeu? Vou estar comprando uma câmera, uma nova, um celular novo. Tudo de novo, galera. Tudo de novo. Um PC game. Eu vou comprar tanto uma webcam, né? Uma webcam nova e tudo de tudo que precisa pra me gravar, beleza? E depois eu vou comprar... Vou ajudar minha mãe e vou fazer tudo, beleza? Tô um pouquinho rouco, mas é normal isso. Terceira pergunta é do arroz, feijão e batata. Ele fez... galera, desse aqui, ó, de novo aqui, ó, o que você deseja fazer com dinheiro, ele é do Sempre Palmeiras, o nome do negócio é Sempre Palmeiras, beleza? Vamos para a terceira pergunta do arroz, feijão e batata. O que falta? Aqui embaixo, ó. Aqui embaixo, comentário dele. Você é virgem? Eu sou sim, eu sou virgem, beleza? Obrigado pela pergunta, beleza? Show aí. Vamos lá pra quarta pergunta, que é do arroz, feijão e batata também, de novo. O que falta, que é aqui embaixo, vocês podem estar vendo. Você já teve outro canal sem ser esse? Já tive sim, já tive vários canais. Já tive o Paulo Henrique. Outro Paulo Henrique, não é aquele ali não, eu não conheço nem aquele, é um outro Paulo Henrique. Um canal Paulo Henrique lá, eu tive um canal Paulo Henrique e ele, e esse canal Paulo Henrique, ele tinha um, eu tinha um canal Paulo Henrique também, um canal lá. E eu também tinha um canal Paulo Play Games, que ele não era um canal muito bom, mas eu tive que excluir ele porque eu achei muito chato, tinha 100 e poucos inscritos, beleza? Vamos pra, acho que quinta, não sei que pergunta, né, que... É a última pergunta, mano. É a última pergunta. Que é a pergunta do dia. Você é gay? Eu sou gay? Será que eu sou gay, mano? Eu não sei se eu sou gay, se eu sou gay. Galera, essa pergunta que eu vou responder agora é... Eu sou gay? Não sou gay, galera. É claro, né, mano? Não sou gay. Não, mas é boa pergunta, porque... Não, é perguntas, né? É claro, não. Eu faço pra vocês mandar pergunta, vou mandar pergunta, vou mandar qualquer pergunta. Olha, mano, eu não sou gay, beleza? Essa pergunta é do Felipe Pereira, aqui embaixo, beleza? Eu não sou gay, beleza? Então, é isso, beleza? Valeu pelas perguntas, galera. Muito bom essas perguntas, gostei dessas perguntas. Vocês estão aí, ó, fazendo perguntas mesmo, mais legais ainda, beleza? Muito obrigado mesmo. Se você gostou desse vídeo, galera, vou terminar esse vídeo por hoje. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixe seu like, já se inscreva no canal e ative o sininho pra perder o vídeo, beleza? Então, falou, até a próxima e fui! Surprise, motherfucker!